Boa noite, obrigado pelas vossas presenças. Eu venho contar aqui um pouco o meu percurso profissional e, curiosamente, hoje o dia não começou muito bem. Eu acabei por perder o avião. Acabei por vir de comboio e preparar a apresentação durante o comboio, a viagem. E, curiosamente, esta é a minha zona de desconforto. Eu não estou habituado a falar em público, normalmente. Estou à frente do computador e esta é uma zona que, de alguma forma, não me põe à vontade. O meu trabalho é: eu sou ilustrador, sou cartunista, e o meu trabalho vive um pouco da imagem sem palavras. E tento sempre, no meu trabalho de cartoon e de ilustração, não utilizar texto. E as próprias imagens comunicam por si só. Eu assumi um compromisso com o mundo através do meu desenho e da minha criatividade e faço sempre um trabalho muito intenso, no sentido de tentar acompanhar o ritmo das notícias. E como as notícias correm a uma velocidade alucinante nos dias que correm pela internet, tenho sempre uma ilustração para fazer sobre algum tema mais polémico durante a semana e por vezes até mesmo sobre algum assunto. Faço quatro cartoons ou cinco cartoons sobre o mesmo tema. Isto para vos contar um pouco do meu processo criativo e há aqui umas histórias engraçadas pelo meio e uma delas, o ano passado, a seguir aos atentados em França, eu fui capa no jornal I e foi curioso porque eu estava num jantar em casa de um amigo meu, com o meu filho pequeno de 5 anos, e por acaso os miúdos estavam a ver desenhos animados. Eu vou ao telefone e vejo no Facebook que tinha havido os atentados. E de repente há uma coisa que eu sinto quando acontece alguma desgraça no mundo, tento logo começar a criar formas de comunicar através do desenho. E curiosamente, a seguir ao jantar, agarrei no meu filho e no percurso até casa, pensei numa ideia para uma ilustração, deitei-o na cama. E logo nessa madrugada surgiu-me logo uma ilustração, que vamos acabar por ver a seguir, a passar aqui este texto e o meu currículo. Surgiu-me logo uma ideia e fiz um cartoon que publiquei no Cartoon Movement, que colaboro regularmente. E fui logo selecionado na manhã seguinte com esse trabalho. Como não fiquei contente, e há aqui um trabalho de persistência da minha parte, porque não é só fazer desenhos, e no dia a seguir, como estava de fim de semana com o meu pequeno, e aqui, um bocado aqui este, foi este trabalho, no sábado, a caminho de um aniversário, parei numa bomba de gasolina e fui ao jornal I. E retirei os e-mails dos diretores do jornal e jornalistas, e através do telefone, dentro do carro, por e-mail, acabei por enviar a ilustração. E no domingo responderam que queria utilizar como capa. Isto para dizer que, por vezes, a persistência e o acreditar, e eu utilizo isto muito no meu trabalho, para além do trabalho criativo e de estar atento à política nacional. Ao que me rodeia e principalmente ao que se passa no mundo, acabo sempre por fazer o meu trabalho criativo e depois tentar vendê-lo aos jornais e revistas. Porque há um trabalho como disse, de acreditar que me estimula e que faz com que o trabalho. Eu entro em contacto com vários diretores de jornais e revistas e tento vender aquilo que faço. Curiosamente, tive recentemente também com os atentados em Nice do camião. Eu estava num concerto e aqui tipo quase como uma espécie de missão no meu trabalho. Que me leva, por vezes, a abdicar da minha vida pessoal e largar tudo para ir para frente, para cima do papel, e naquele momento surgir
procurar ideias para cartoons e para ilustrações. Eu estava num festival do Superboc a assistir a um concerto e de repente também vou ao telefone e vejo que houve mais atentados em França e saio a meio do concerto e vou para o meu local de trabalho e fiz uma ilustração. Também foi capa no Expresso Online e entrei em contacto com o diretor de arte logo no dia a seguir. E é assim que eu funciono. Muitas das vezes assim, sou apanhado de surpresa com notícias que me levam logo a ter uma intervenção com o meu desenho, e isso tem sido prática no meu trabalho. Recentemente, tenho tido alguns trabalhos que são de alguma forma reconhecidos lá fora e recentemente também fiz um cartoon que circulou sem eu me aperceber, acabou por circular pelo mundo inteiro. Em maio eu fiz um trabalho sobre a guerra na Síria e que foi um trabalho que me inspirou porque eu queria representar o que se estava a passar na Síria e queria condensar uma ideia sobre o que levava àquela guerra. E quem eram os principais intervenientes, o motivo da guerra. E houve um dia a seguir à hora de jantar que comecei a pensar sobre o que é que eu. Qual era a ideia que ia surgir. E lembrei-me de utilizar um trabalho do Picasso, o Guernica, que é um trabalho conhecido mundialmente, que representa a Guerra Civil em Espanha. E como é uma guerra civil, eu queria que fosse imediato o impacto de visual. Então utilizei, respeitando sempre as profissões do trabalho, as personagens, e acabei por fazer um trabalho inspirado no Guernica do Picasso e alterando as personagens, colocando o Putin, o Obama no cavalo, depois mais aqui mais para a frente vocês vão ter a oportunidade de ver. E esse trabalho, eu inspirei-me, eu estou aqui um bocado focado nesse trabalho porque foi o que de alguma forma me trouxe até aqui, porque na viagem, quando vinha no comboio para preparar a apresentação, também pensei, porquê que foste convidado para o TED, não é? E eu pensei que é derivado de um trabalho intenso que eu tenho feito nos últimos tempos e que até houve uma determinada altura do meu percurso. Estou a ver as boterras, não é? Vou deixar-vos rir um pouco. Estes cartoons são recentes, como devem imaginar, não é? Por causa das eleições nos Estados Unidos. E eu fiz uma série deles, porque o Donald Trump acaba de ser uma caricatura e a própria Hillary Clinton, também com as suas polémicas, acaba por surgir ideias facilmente. Isto foi sempre um tema que me trouxe sempre muitas ideias e, pelos vistos, infelizmente, vou ter o Donald Trump a representar nos próximos anos. Como estava a dizer, durante a viagem vinha a pensar porque é que tinha sido convidado, porque passo a maior parte do tempo atrás do computador e realmente pensei que é o esforço e dedicação, o resultado do esforço e da dedicação, porque eu, para além deste trabalho de cartoon, que faço regularmente e constantemente, tenho outro trabalho que faço ilustração
para livros para crianças, faço manuais escolares. Eu felizmente tenho vários registros que me adapto consoante as necessidades dos clientes e depois faço este trabalho de autoral e que tento publicações nos jornais e nas revistas e nos mídias internacionais. Este já é sobre recentemente a morte do Fidel. Também tenho trabalhos que faço sobre o que a sociedade. Há aqui sempre um trabalho de primeiro é desenhado no papel e depois trabalho as ilustrações do computador, mas há sempre um trabalho de desenho que eu não abdico e há sempre originais no papel, apesar de o resultado final ser digital. Tudo é desenhado. Claro que há coisas que eu desenho diretamente do computador, mas por exemplo aqui a cara do urso polar foi desenhada e há coisas que eu faço hoje em dia uma mistura. No início, quando comecei a desenhar, não tinha computador, fazia tudo à mão e pintava tudo à mão. Hoje em dia também os clientes também nos obrigam a ter uma rapidez e uma resposta muito rápida e as notícias também correm muito rápido. E, por exemplo, neste desenho só desenhei a criança, o resto foi tudo feito em computador. Eu queria voltar um pouco aqui ao trabalho que circulou o mundo inteiro e que rodou por vários jornais de referência nacional e internacional. De repente houve uma quinta-feira que eu me apercebi que tinha um trabalho meu que estava a ser visto pelo mundo inteiro, desde da China até ao Brasil, Estados Unidos. Todos os jornais de referência internacional partilharam uma notícia e uma entrevista que eu dei para um jornal inglês. E curiosamente no Twitter houve dois diretores da Human Rights Watch que partilharam nas suas páginas esse trabalho e fizeram referência a um ilustrador português. E de repente, como tem muitos seguidores, tornou-se viral, nem eu me apercebi. Soube através de outra pessoa, que é uma editora do Jornal Público, que partilhou comigo e que me tinha dado, deu-me os parabéns, eu nem sequer me tinha apercebido o que é que estava a passar. E na quinta-feira seguinte comecei a ter pedidos de jornais para publicarem o trabalho na Dinamarca, na Suíça, uma entrevista para o canal Al Jazeera que vai passar no final da minha apresentação, e de repente tive um mês de outubro um pouco agitado nesse sentido, que me trouxe muita visibilidade e também algum reconhecimento de um trabalho que foi inspirado no Picasso, que curiosamente, quando me surgiu a ideia, a seguir ao jantar, eu desde miúdo, em casa dos meus pais, tínhamos uma réplica pequena do Guernica na sala e talvez tenha sido por isso, quando me lembro de uma guerra civil, a imagem que me vem logo à cabeça é esse trabalho do Picasso e quis representá-lo naquela situação e fazendo uma alteração e uma transformação para a situação na Síria, que eu não sou indiferente e através do meu desenho tento sempre passar uma mensagem seja e que seja forte. Como é óbvio, há trabalhos que eu sinto que há uns que são mais fortes que outros, há uns que fazem rir, há outros que fazem chorar. Os refugiados, como estamos aqui a ver aqui alguns cartoons sobre o tema das migrações e dos refugiados, é um assunto que me sensibiliza e se não fosse por esse motivo eu não ilustrava. Por isso, todas estas coisas são coisas que eu sinto e que sinto necessidade de despertar algumas mentes que andam mais adormecidas sobre estes assuntos e tentá-lo partilhar. O meu trabalho, para além dos jornais e das revistas, pelas redes sociais, tem um papel muito importante no meu trabalho, na divulgação e na difusão dos cartoons que tenho feito. E esse timing certo é uma coisa que eu tento, se acontece alguma coisa
numa noite anterior, no dia a seguir, tenho um trabalho sobre esse assunto. E por vezes até largo os trabalhos que tenho em mãos para fazer um cartoon. É sempre uma coisa que é quase como se fosse um vício que me leva a ter sempre uma intervenção com o meu trabalho. Aqui já estamos, são trabalhos relacionados com a Síria. Aqui uma. Eu não falei do meu percurso, de como é que tudo aconteceu. Eu, quando tinha 18 anos, tomei uma decisão na minha vida, quando estava no secundário, que queria ser ilustrador e que também queria ser pai. E curiosamente, chego aos 40 anos, vou fazer em janeiro 40 anos, com esses sonhos realizados. E é engraçado porque houve aqui um percurso que eu passei o deserto e que continuo a lutar e a fazer pela minha vida, mas tive aqui uma altura que não tinha trabalho. Este foi o trabalho que estava a falar, que circulou. Vemos o Putin ali em cima, vemos o Obama no cavalo, o Assad, temos aqui uma mãe a fugir para a União Europeia, com a mala dos refugiados, uma mãe a sofrer com os atentados. E foi este o trabalho que acabou por me dar alguma visibilidade assim a nível global e que fui apanhado também de surpresa e apanhei assim uma virose na brincadeira, uma virose pelas redes sociais. Depois comecei a receber pedidos de amizade de sírios, de todo o mundo começou a entrar em contacto comigo e até foi difícil responder a toda a gente. E também, curiosamente, por causa deste e de outros trabalhos que fiz sobre a guerra na Síria, também tive no Twitter uma conversa com, não sei se eram dois terroristas, mas depois. E, não, e foi uma situação assim um pouco desconfortável e que deixei de repente fui bombardeado, entre aspas, por mensagens que foram um pouco desagradáveis, mas pronto, ficou por ali. Penso que há outro vídeo da entrevista, não sei se. Ah, este foi o filme do canal Al Jazeera, também circulou pelo mundo inteiro e acabou por. Eu, como sou pai e tenho um filho de 5 anos, tenho visto imagens horríveis e que, de alguma forma, me sensibilizam para ter uma intervenção com o meu desenho. Acabamos por ver o Putin na representação do Thor, que representa a força da guerra, não é? Temos uma mãe com uma criança a sofrer dos bombardeamentos e da guerra. Não sou indiferente, não consigo ser indiferente. E a única coisa que eu consigo e que posso fazer é, através do meu desenho, passar uma mensagem, que acho que isso é o mais importante. Obrigado. Obrigado.